É mesmo, rapaz. Esse aí eu não conhecia, não. Raridade fazer isso aí. Rapaz. Esse é o carcará, né? Não, não é carcará, não. Não é, não. Rapaz, esse parou pra pose mesmo. Visto não, velho. Eu pensava que era o bucareca, mas não é não. Olha o bico do bicho. Se ele sai. Caraca, bicho, esse não tinha visto não. Olha uma ratinha aí, mano. Mas não costuma ficar assim não. Olha, a impressão que ele tá machucado. Tenta espantar ele aí, faz favor. Bom, tenta espantar ele. Espantar? É, pode espantar. Vem voando. Ah, ele tá machucado. Ele tá machucado.